Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir. E eu perguntei: se você não pode rir da mesma piada tantas vezes, por que continua chorando pelas mesmas pessoas? Uma vez eu contei uma piada para minha amiga. Ela chorou de rir. Depois de um tempo, eu contei a mesma piada. Ela riu, mas não tanto como antes. E eu repeti a mesma piada. Até que um dia ela parou de rir.